Neste final de ano, eu tenho duas cartas para te dar sorte, diretamente do Hotel Cassino Amambaia, um dos hotéis mais charmosos e tradicionais da fronteira, com o nosso já tradicional Torneio Texas Hold'em. Gente, você pode levar qualquer um desses troféus aqui e pode engordar a sua conta bancária no seu Réveillon, no seu Natal, com 300 mil reais.